Você tá de sacanagem. Eu vim aqui, Tá valendo a partida? Tá valendo? Solo vai, medir mais já. Essa eu perdi bastante, mas na outra rodada eu vou caprichar. É porque no psicológico tá, não tem essa aí. Deixa eu ver se você vai atender ninguém, Marginho. Pito danado. Tá, abraço. Você só ganha mais de ninguém, ó. Ué? Não tá bom. Primeiro lugar mesmo, não. Vai ter dois. Duas caras, vai. Fala assim comigo, não, tá? Agora perdeu 10. Fala assim comigo, não. Aí, eu quero saber o resultado do confronto. Ah, eu quero saber o resultado do confronto. Eu fala com ele aí. E é só você o resto, cabelo. O resto tá dando bola. Não. O Amaral tá aqui, não. Na caça tá tudo. Pneu. Mondidão. Ô, João, já era de se esperar, né? O quê? Que pergunta besta vocês fazem, cara? Pergunta aí, como é que ficou? Não, sei que tem que falar. Ganhou. Eu, hein? Ele tá com vergonha, tem que falar. Vergonha. Como é que tá a Palmeiras esse ano aqui? Rapaz, o técnico do Flamengo, o presidente do Flamengo, falou assim: vou mandar o Gerson embora para ver se algum time não seria campeão brasileiro. Senão não dá pra isso. Mas o Flamengo não foi campeão brasileiro, ele foi duas vezes seguidas. Não, então, só aí não entrar no campeonato, pô. Ah? Aí tá dando mole esse ano, você não tá mole, não? Se quiser derrubar o time, claro, melhor campeão do que o Brasil hoje. A cor do time que é o meu campo da Gerson é a cor. Pensar um bocado desse time aí, vender um bocado desse time aí, não vai dar mais. Tem quantos jogadores do Flamengo na seleção? Ainda tem dois, termina hoje. O Fluminense vai ver, porque perdeu o gol, não fez. Tomou um gol besta. A zaga é não só vem pra ser campeão ainda. Não, o Flamengo é o seguinte, é verdade, mas tá uma zaga forte. Mexer em atacante, igual Pedro, aquele Michael. Eu armava um zagueiro. Gol no caso, né? Zagueiro, não. É. Tá mal demais o Michael. É reserva mesmo. Ali o elenco é Everton Ribeiro. É Gabigol e Bruno Henrique, 9 horas terminou. 9 horas da manhã? 9 horas da manhã. Mas é hoje ou Brasil? Nós dois, vamos ver. Pô, Guilherme, tá todo mundo te batendo? Não,